Uma atleta competitiva e muito assídua nos treinos. Há menos de um ano, a pequena Emily começou a praticar natação. Mas o sonho sempre foi de participar de um campeonato. Então, chegou a hora. Meu primeiro campeonato, né? Então, tô muito feliz. Eu tô tentando dar meu máximo para tentar ganhar esse campeonato. Ser atleta profissional é um sonho para mim. As 6 pequenas atletas com idade entre 7 e 11 anos vão sair daqui de Picos com destino a Teresina para participarem pela primeira vez do Campeonato Teresinense de Natação, que acontece nos dias 25 e 26 de junho. As crianças estão sendo preparadas há 3 meses para a disputa. Este coordenador da escola de natação relata como tem sido o treinamento. Começamos o trabalho empenhado com os pais de fazer o processo pedagógico de inserir as crianças na competição esportiva. Então, desde desse período que eles estão aqui, né, eles estão no processo, não só as crianças, mas os pais também, no processo de serem inseridos na natação competitiva. Então, não é só uma preparação na água, mas também toda uma preparação psicológica dessas crianças para participar dessa competição. Os treinos são realizados de segunda a quinta-feira, sendo 1h30 por dia. Há 4 anos, dando aula nesta modalidade, Juliana fala da expectativa em participar do evento. O trabalho aqui é refletir todos os nossos princípios e aspectos, tanto de disciplina, de foco, de determinação na vida social, na vida familiar. Tanto eles quanto eu, a gente está muito emocionado por poder participar, né? É uma oportunidade única, é algo único na vida deles, é algo único na minha carreira profissional também. Eles estão aqui para se apaixonar pelo esporte e com fé em Deus vai dar tudo certo. Orgulho é o que não falta na mãe de Emily. Michelina atendeu o pedido da filha em começar a praticar mais um esporte. No rosto da empresária, é possível perceber a felicidade em poder prestigiar a pequena na primeira competição. Eu fiquei muito contente dela ser escolhida, né, para ser esse primeiro campeonato. E eu pretendo ela continuar cada vez mais a carreira, né? Que é o que ela deseja ser um dia uma atleta profissional realmente, né? Fiquei muito feliz e estou cada vez empolgada, né? Ver esse dia chegar.